Fala galerinha, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo comentado. Dessa vez, estamos aqui pra defender o roubo, né? As malas de dinheiro. Mas eu tô aqui com a 762 Steel. Vamos, essa arma tá muito da hora, ela é muito boa. Será que pegou? Não, morri não. Ah, que saco, cara. Matei e morri, né? Essa flag tá uma porcaria, na verdade, tá muito boa. Mas quando você tá quase pra morrer, mano, é chato pra caramba. E galera, vamos tentar rushar com a produção. Corta aí, produção. Mas galera, vamos tentar pegar bastante kill com a 762 Steel. Ai, caraca, tá foda, velho. Bom, eu curti bastante esse modo de jogo. A galera curtiu mais aquele de roubar os carros lá, de ficar mais tempo no carro ganha. Eles acharam bem bizarro. Eu não joguei ainda, nem a conquista. Eu. Caraca. Isso, garoto, morre aí. Vai, morre. Boa. É hit kill com essa arma, galera. Caraca, mano. Essa arma é muito boa, só que tem tem que fazer, tem um tipo de um glitch, galera, nessa arma. Essa bolinha vai aparecer duas bolinhas dentro dessa bolinha. Quando você aparecer duas bolinhas, é que você consegue matar, por exemplo, ó. Filha da polícia. Caraca, mano. Não deu certo, velho. Ficou feio agora, mano. Caraca, mano. Não. Eu bobiei agora, galera. Dá pra matar bastante, mano. Eu saí um pouco do ritmo, né, mano, de jogar com a 762. Porque eu achei, né, na verdade, que ia conseguir matar bastante, galera. Mas vamos voltar aqui com a 762. Vamos voltar lá porque lá tem bastante galerinha, mano. Tem uns negara. Caraca, velho, quanto nego, mano. Eu já levei um. Ué, maluco aí, boa. Foi mal, cara. Não vou reviver não, mano. No hardline aqui é cada um por si, na verdade. Tá bem difícil alguém reviver você. Mas eu curto reviver a galera. Eu vou morrer. Eu curto reviver a galera, né? Porque ganha pontos mesmo, né? E é isso, mano. Tamo aqui feio pra caramba, né? 4/4. Mas vamos lá, mano. Ó, o maluco aqui, velho. Eu tava sem munição, mano. E o cara deu hit kill também em mim, velho. Bom, eu saí do ritmo de novo. Mas bora lá, galera. Desculpa aí, mano. Eu não. Eu excitei, velho. Ficou muito da hora. Double kill. É isso? Será? Não foi. Eu atirei, mas o cara me matou antes. Não, não. Nossa, velho. Atrasou, velho. Bora lá, bora lá. Vamos rever nossos companheiros de equipe. Vamos tentar dar a volta aqui, galera. Ixi. Eu acertei, né? Acertei de novo. Ah, velho, não acertei o maluco, mano. Que mentira, cara.
Ah, velho. Que mentira, cara. Ah, bora lá, mano. Conseguimos já 11 carinha aqui mortos. Matamos 11 já. Ixi, eles estão lá embaixo. Mata, mata. Ué, era, mata o cara aí, velho. Aí, mano, tá tão fácil. Bom, sniper, né? Como vocês sabem, eu odeio. Mas é isso, galera. Valeu aí, mano, por assistir. Se inscreva no canal. Quase um casalzinho de dois. E é isso. Valeu aí. Opa, subiu mais uma.